Oportunidade de emprego na palma da mão. Com o aplicativo Cine Bahia, quem procura por uma chance no mercado de trabalho tem acesso a informações importantes para concorrer a uma vaga. Essa ligação pressupõe que, nesse caso, o trabalhador tenha um cadastro junto ao Cine Bahia, isso é imprescindível, onde, depois de efetuado esse cadastro, o trabalhador, acessando o aplicativo, pode ter ali acesso às informações que diz respeito às vagas disponibilizadas no dia, também às demais vagas, e inclusive o trabalhador pode, através das vagas identificadas com o seu perfil, fazer um autoencaminhamento, ou seja, ele se colocar à disposição daquela vaga e assim ser encaminhado à empresa que oferece aquela vaga que tenha o seu perfil. Diariamente, cerca de 1.000 pessoas procuram uma das 120 unidades do Cine Bahia, espalhadas pelo estado. Desde 2007, o serviço de intermediação de mão de obra já encaminhou mais de 1 milhão de profissionais ao mercado de trabalho. Desempregado há 2 meses, Paulo Leal resolveu disputar uma das vagas ofertadas. Para a consulta, ele utilizou o aplicativo, disponível para dispositivos Android. Você está em qualquer lugar, você pode ver que vaga tem, aonde tem, qual cidade. E às vezes você não tem nem dinheiro de ir lá até o Cine, e o Cine vem até você. A tecnologia também facilita ações na área da saúde. Para estimular a doação de sangue, a Emoba conta com o Hemoliga. Através do aplicativo, o usuário fica por dentro de como doar e quantas bolsas de sangue já foram coletadas por dia. Tudo em tempo real. Com isso, a gente cria naturalmente, tá certo, um arquivo virtual, digamos assim, um cadastro virtual de potenciais doadores, doadores reais, e que estão sendo sistematicamente, de forma real, em tempo real, diariamente, estimulados, lembrados da doação. Isso vem claramente otimizando nossos estoques, no sentido que a gente vem percebendo um crescente no número de doadores, de forma progressiva. Só quem precisa sabe a verdadeira importância da doação. Com esse mais incentivo do aplicativo, se tornará mais viável, né? Eu mesmo pensei que nunca ia precisar de sangue. E, no entanto, aconteceu. Eu estou aqui utilizando desses recursos, que sem esses recursos eu talvez já teria até falecido. Para localizar desaparecidos, a população também já tem uma forma mais rápida. Desde abril do ano passado, a Delegacia de Proteção à Pessoa utiliza o WhatsApp e uma página no Facebook para registrar ocorrências. Com os novos canais de comunicação, houve um aumento de 30% na localização de pessoas de janeiro a junho deste ano, quando comparado ao mesmo período do ano passado. Desaparecimento não é crime. Pode acontecer de, no meio de uma investigação, a gente identificar que houve um homicídio com ocultação de cadáver, mas não fica com a nossa unidade. A gente trabalha com ocorrência não delituosa. E o que a gente percebe é que as pessoas querem ajudar, a população faz questão de ajudar. Telefone é um meio que as pessoas estão usando muito pouco. Então, tudo é WhatsApp. O WhatsApp fotografou, encaminhou ali a imagem, encaminhou a informação. E a gente precisa dessa celeridade para poder investigar, para que a gente tenha um retorno positivo.